Olá pessoal, tudo bem? Tudo jóia? Como é que vocês estão? Pessoal, vamos fazer hoje aqui o bairro Nova Gerte, na cidade de São Caetano do Sul, no estado de São Paulo. Vou entrando aqui, né? Começando aqui na Bezerra de Menezes e entrando aqui na rua Francesco Bortolini. Ah, o meu xarai, né? É isso aí, então vamos lá. Esta é a parte 1 do bairro Nova Gerte. E não sei quantas partes necessitaremos aí, né? Acho que umas duas ou três, pelo menos. Então vamos lá, vamos entrar aqui na Nelly Pellegrino. Deixa eu ver aqui, deu condição agora. Então vamos dar uma exploradinha neste grande bairro aqui da cidade de São Caetano, o grande ABC. Nós vamos entrar logo aí na frente, na Avenida Tietê. Tá aqui, ó, Avenida Tietê. Tem várias... tem um parque aqui, eu não lembro o nome do parque, vou ler na placa aqui. Mas tem pica no passo aqui, viu? Também eu tô me atualizando aí da região. Bacana, hein? Nós vamos lá pra baixo aqui na... vamos pegar toda a Avenida Tietê aí. Deixa eu ver o nome do parque aqui, que tem a placa. Aqui é bem sinalizado, São Caetano. Parque José Agostinho Leal. Aliás, depois da curva ali, ó, limite de 40 por hora, tem um radar ali. Então, desçam aí abaixo de 40, né? Olha lá, tem até a placa indicando ali. Deixa eu dar o pare aqui na rotatória. Associação Paulista de Cirurgiões Dentistas de São Caetano do Sul, ó lá, tem aqui. Vamos devagarzinho, Centro Policlínico Gentil Reston, ó lá, bairro Nova Gerte, ó o radar aqui, ó. Nossa, é 25, tem que tomar cuidado, né? É lombada eletrônica, né, na verdade. E esta aqui é a Avenida Tietê. Tem bastante residências aí, mas também comércios, alguns comércios aqui, ó, ao longo da via. Ah, vamos dar uma exploradinha aqui no Nova Gerte. Vamos lá. No cuidado aqui, né? Nas rotatórias, vai que alguém entra com tudo. A tarde quente de verão aí hoje. Ó, a valetinha aqui, ó. Opa! É, a gente vai jogando aí, né? Pra não pegar a parte mais profunda dela aí, né? Então vamos lá. Aqui ainda um ponto alto, dá só uma olhada, pessoal, lá do outro lado, lá pra baixo, os prédios lá do outro lado. Então a gente ainda, nós já descemos e ainda estamos, né, numa boa altitude aí, né? Pra vocês terem ideia de como o bairro é alto aqui, né? Pelo menos ali onde nós iniciamos, né? O limite aqui de 40 km por hora em toda a via. Eu não sei se tem mais radar aqui, eu não lembro. Sendo assim, a gente toma cuidado aí pra não ultrapassar os 40, né? Tem um semáforo aqui, aqui se não me engano é rua Iguaçu, né, o cruzamento. É, tá lá, na placa lá, rua Iguaçu. Então, rua Iguaçu aqui, né? Vamos lá. Vou continuar um pouquinho aqui, dando uma... uma circuladinha aqui pela região. Aliás, nós vamos entrar aqui nessa avenida que chama Lions Club. Aqui é a divisa com Santo André. A divisa é bem aqui no meio da rua. À direita aqui, onde está esse muro, é o... acho que é o 7 de setembro ainda. É aqui, é São Caetano. Aqui à esquerda é Santo André. Então aqui bem nessa esquina aqui, ó, onde nós estamos, onde eu tô aqui, bem nesse ponto, é a divisa dos dois municípios. E aqui é o ponto mais a oeste de Santo André. É, isso mesmo, nós estamos no ponto mais ocidental de Santo André aqui. A gente já vamos entrar aqui, viu, pessoal? Olha lá. Prontinho. Ali é um trechinho da Guido Aliberti e aqui Rua Nelson. Aí vamos subir a Rua Nelson aí, deixa eu ver aqui. É, 7 de setembro, CR 7 de setembro. Que a minha memória não falhou muito, né? Não sei, ali é contramão, então vamos subir por aqui. Vamos lá, Rua Nelson aqui deve mudar o nome, né? Acredito. Deixa eu ver, não mudou não. Tá como Rua Nelson ainda. Tem outro nome ali pra cima, não. Vamos ver se o GPS alerta, que eu não me lembro aqui. A praça bem bonita aqui, né? A esquerda, porque tem a linha aí de transmissão, né? Então, não pode construir nada. Deixa eu ver aqui. Ah, é Rua dos Meninos, é lá, tá vendo?
aqui na verdade já é divisa de bairros, né? Aqui pra esquerda é o bairro Mauá, né? E daqui pra direita é o Nova Gerte. Na rua longa aqui. Vamos subir então a Rua dos Meninos. Vamos ver o que, que a gente faz de trajetinho aqui hoje, né? Vamos descobrindo aí. Deixa eu ver se tem algumas travessinhas. Se tiver travessa, a gente faz aquela voltinha no quarteirão. Boa capivarinha aqui, né? Se tiver, né, a gente dá aquela voltinha no quarteirão e contempla às vezes alguma travessinha, né, que tem assim, sabe? Amas, quadra poliesportiva. Poliesportiva, né? O subidão aqui? Vamos lá. Tô pisando de leve pra não chamar tanta marcha aí do... Pra não fazer o motor gritar tanto aí, né? Se a gente puder evitar. Deixa eu ver aqui o negócio. Ah, tem uma travessa aqui, ó. Quer ver, pessoal? Nós estamos subindo toda a Rua dos Meninos aí, né? Predomínio de residências, mas temos equipamentos públicos, alguns comércios. Aqui, ó. Vamos entrar aqui? Rua Busch. Escola Municipal de Ensino Fundamental Padre Luiz Capra. Que é aqui, né? À direita do nosso visual. Essa travessinha aqui, literalmente eu vou dar a volta no quarteirão agora. Entendeu? A gente dá a voltinha aí no quarteirão. Aí, ó. Pronto, ó. Aí nós vamos retornar lá pra Rua dos Meninos. A Rua Marlene, vamos descer já já por inteiro. Aí eu vou subir, a gente vai até lá em cima, contempla toda a Rua dos Meninos e volta por aqui. E vamos explorando aí, né? O Nova Gerte, o Juruá. Entrar aqui com cuidado, né? O Juruá, a gente entra pra cá agora e continua. Fizemos essa voltinha pra contemplar ali, né? A Rua Busch. Olha lá, Rua dos Meninos. A divisa é bem aqui, ó. Do lado de lá da rua já tá dando bairro Mauá, tá escrito na placa. E do lado de cada rua as placas estão como Nova Gerte. Eu dei uma consultada no Google, porque não achei mapa da prefeitura oficial. Ó, do lado de cá Nova Gerte, olha lá. As placas, lá direito aqui, do lado esquerdo dá uma hora. A divisa deve ser bem aqui no meio da rua, né? É, isso aí, então aqui pra baixo, né? Depois nós vamos explorar o bairro Mauá também. Vamos pegar ali a faculdade, né, ali embaixo. Deixa eu tomar cuidado aqui. Embora o parecer seja deles, né? A gente dá uma reduzidinha sempre aí que possível. Então vamos lá, essa tarde quente, abafada de verão aqui, né? Agora, acusando, tiver 28 graus. É... jeito, né? O verão chegou aí, ainda tá ameaçando chuva, ó. As nuvenzinhas típicas aí de chuva de verão aí, né? Então vamos lá. Aqui é Nelly Pellegrino. Deixa eu entrar pra cá. Vamos ter que aguardar o semáforo aqui. Ah, nós vamos descer agora aqui a Rua Marlene. Mas eu vi uma travessa ali. Nós vamos ter que dar uma voltinha no quarteirão aí, pessoal, pra contemplar. Eu tento sempre contemplar o máximo possível das ruas dos bairros que exploramos. Às vezes algumas não dão trajeto, ou escapam, né? Eu não me lembro. Aí não tem jeito. Aqui, ó, Rua Chon, ó. Bairro Nova Gerte. Praticamente uma travessa, né? Lá. E bem residencial, né? Olha. Super residencial. Mas muito bem localizado aqui, né? Perto de comércio, tá nele Pellegrino. Tá bom aí, né? Muito bom. Então vamos lá. Agora nós vamos repetir esse trechinho aqui, né? Tivemos que dar essa voltinha no quarteirão. E agora sim nós vamos descer aí a Rua Marlene aí na íntegra. A passagem pros pedestres, né? Vamos lá. Deixa eu ver aqui se tem, se dá condição pra gente entrar. Deu. Agora sim nós vamos descer então aí toda a Rua Marlene. Dá a setinha aqui, né? Pra gente acessar. Olha com uma pista estreita aqui. Preciso tomar cuidado. Agora sim, vamos lá pra baixo aí, hein? Nós vamos sair naquele trechinho ali. Nós vamos até ali naquele trechinho que entronca ali com a Rua Nelson, né? Que a gente, agora há pouco nós contemplamos. É, olha como nós estamos... Na altitude aqui, pessoal. Num ponto bem alto. Dá pra ver quando a gente olha lá no horizonte. Cruzamento com rua Paranapanema. Na
cuidado aqui, né? O bar é deles, né? Na transversal, mas é sempre bom reduzir aí, né? Área escolar, 30 km por hora, a velocidade que estamos aqui. Olha a altura, pessoal, olha só. E olha o desnível que vai vir aqui, né? É, ali, do lado de lá, ali, vocês são aqueles prédios que vocês estão vendo lá no horizonte. Ali já é São Bernardo do Campo, é outra cidade já. Tô achando que tem radares aqui, vamos tomar cuidado com... Tá vendo? Não sei, hein? Vamos descer no limite informado aqui de 30 km por hora. Eu tô me atualizando aí com vocês, né? Agora eu tô vendo se tem ou não tem radar. Colégio Adventista São Caetano do Sul, aqui à direita. Vamos lá, o negócio é esse. Uma bela descida aqui, viu, pessoal? Se não dosar o freio, não precisa nem acelerar. O carro já vai sozinho aí com tudo. Eu tô dosando aqui no freio, né? Dá pra reduzir até a marcha, que é... Tem um carro aqui, tem aquelas borboletas, que é automático, né? Mas dosando de leve no freio já deu pra segurar aí, né? Pra não ultrapassar o limite de 40 que tá ali agora na placa, aumentou aqui. Então vamos descendo toda a rua Marlene, ó. Tem uns prédios aqui, baixinhos, né? Ó, três andares, tô vendo. Mais antiguinhos, né? Alguns aqui. Cruze com cuidado lá, rua Iguaçu. É, o ônibus parou aqui. Vindo pra cá. Nosso, o par é nosso. A gente dá aquela boa olhada aqui, né? Não tem ninguém. Vambora. É, o cruzamento é sempre um momento um pouco mais de tensão, vamos assim dizer, né? Deixa eu ver aqui o que a gente pode fazer agora. Tem ali o Tocantins. Eu vou pegar pra lá. A gente pega aqui, ó. Tem essa. Só vou abrir um pouco aqui porque é desnivelado, ó. Tá vendo aqui? Aí a gente sobe pra cá. A gente vai repetir um pouquinho aqui da rua Nelson. Aí eu vou entrar ali, tem uma rua que chama Tocantins, é ela mesma. Aí nós vamos pegar e vamos contemplar. Aí a gente sobe a Tocantins. E nessa nós vamos explorando aí todo o Nova Jersey. É, olha aí, ó. Deixa eu pegar pra cá aqui. Aqui rua Iguaçu, ó. Nós descemos aqui agora há pouco. Aqui, vamos lá. E aqui é a rua Tocantins, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse trechinho aqui, ó. Vai ter a bandeira do Brasil desenhada aí, né? Deixa eu ver aqui se dá pra fazer manobra na rua sem saída aqui. Ah, dá, a gente entra um pouquinho aqui então. Ó, tá vendo? Esse trechinho aqui sem saída, né? Então a gente contempla aí o paredão ali, né? Dá pra prosseguir viagem, mas a gente contempla bem local, né? Ó, vira praticamente aí uma rua particular, né? Deixa eu ver aqui. Então vamos fazer o retorninho aqui, ó. Prontinho, fizemos o retorno aí, ó lá. Agora nós vamos subir toda a rua Tocantins. Que já o predomínio aqui, já tô vendo que é bem residencial, né? Não, aí, ó. É. Vamos lá. Vamos fazer um pouquinho maior essa parte 1, né? Ela vai ficar um pouco maior aí, o vídeo não vai ficar tão pequeno. Depois vamos ver nas outras o que, que a gente consegue. Se consegue fazer pequena, duas pequenas, uma maiorzinha, né? E olha o subidão aqui, pessoal, olha o desnível. Acho que agora o motor vai chamar, vai reduzir, aí o câmbio vai reduzir bem, vamos ver. Olha lá, reduziu, tá vendo? Olha lá. É, porque é muito íngreme aí, ele reduz, não tem jeito. A gente automaticamente pisa mais no acelerador, né? E aí o que acontece? Ele vai, né, vai. O carro vai trabalhar para vencer o aclive. E aí o câmbio se vira aí, né? Para reduzir o quanto ele precisar as marchas aí. Agora já tranquilo. Então esta é toda a rua Tocantins. Lombadinha aqui antes do cruzamento. Cruzamento com a rua Juruá. Deixa eu ver aqui, vamos devagar. É, cruzamento é sempre, como eu comentei, um momento de tensão. Eu já tive um problema em 2015. O farol abriu pra mim, tava verde, fui passar, uma moto passou com tudo, acertou a lateral do meu carro, assim, na força.
não sei como que o motociclista não se feriu, ele ficou lá caído um tempo, depois levantou, né? Ficou morrendo de medo disso e destruiu toda a lateral do meu carro na época. Fiquei questão aí de mais de um mês sem o carro até arrumar, né? Foi um belo transtorno aí, um belo susto também, né? Então agora toda vez que eu chego perto de um cruzamento, eu confesso que sempre dá um friozinho na barriga, viu? Porque eu lembro sempre daquilo, né? Mas faz parte, né? A gente que tá no trânsito aí, né? Tá sujeito aí, né? Então vamos lá, rua Tocantins. Aqui já tem um pouquinho mais de comércio. Por isso que a gente sempre toma alguns cuidados, né? Aí, pra tentar minimizar, né, os problemas. Então aqui, rua... Deixa eu ver aqui se vai dar condição. Deu. Aneli Pellegrino. Opa! Tem uma andada do som daqui, é isso? É, né? É, legal, vamos lá então. Vamos aqui pela Aneli Pellegrino agora. Deixa eu ver, tem umas ruazinhas aqui que a gente podia pegar. Tem umas duas. Deixa eu tentar lembrar aqui, pessoal. Acho que é aqui. Não. Eu vou tentar lembrar aqui. Tem uma, tinha umas travessinhas aqui pra gente contemplar, quer ver? Vou entrar aqui na Tietê de novo. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Eu vi umas travessas ali. Tem a Bezerra. Tem a... Aqui, quer ver, ó. Acho que é aqui. Aqui, isso. Bezerra aqui, ó. A gente iniciou o vídeo. Eu iniciei aqui, mas eu não fui pra frente. Aqui, ó. Então tinha mais umas ruazinhas aí pra contemplar, viu, pessoal? Tá vendo? Sempre tem uma rua. Aqui à esquerda, Assembleia de Deus. Olha, lombada dupla. Ah, eu nunca tinha visto isso. Olha lá, uma e a segunda. Olha só, essa eu não tinha visto ainda, hein, pessoal? Dá um pare aqui, né? Uma segurada aqui, deixa eu ver. Pra ver aqui. Aí, cruzamento tinha gente subindo ali. A gente tem que dar uma aceleradinha maior, né? Pra não... É, lá sempre tem uma travessinha aqui. Deixa eu ver aqui. Rua Tocantins. Ó, pessoal, tem mais ruas aqui ainda. Vamos aproveitar nesse trechinho que nós estamos, que é a parte 1. É o que eu disse, ela vai ficar um pouco maior, né? E a gente contempla essas ruas. Aí sim podemos encerrar depois com chave de ouro. E aí partiremos, né? Seguiremos aí pra parte 2. Então vamos lá. Tem que dar uma voltinha aqui. Tem uma rua aqui, ó. Quer ver, pessoal? Aqui. Aqui, ó. Essa nós não pegamos ainda. Então sempre tem. A rua Paranapanema. O trecho do Nova Jet. Depois ela vai pro lado do Mauala também, né? Aí, ó. Sempre tem uma ruazinha pra gente contemplar. Bacana, hein? Paranapanema aqui. Ó, curvinha. Começa um desnível. E tem uma curvinha, tá vendo? Aqui, ó. Olha lá. Aí, ó. É. Deixa eu ver aqui. A Terra dos Meninos é Nova Jersey, né? Então nós podemos. Até lá, a gente segue até lá. Na Paranapanema. Quando fizermos o vídeo do Mauá, a gente filma a outra parte da Avenida Paranapanema. Aqui tá com uma avenida. Acho que é rua, né? Não, Avenida Paranapanema na placa. É isso mesmo. É, isso mesmo. Bom, então é isso aí, pessoal. Nós já, né, nos estendemos bastante aqui na parte 1, né? Do Nova Jet. Então, sendo assim, nós vamos encerrando essa grande parte 1 com chave de ouro. E aí, pessoal, tá chegando agora no nosso canal? Aproveita para se inscrever clicando no botãozinho de se inscrever que tá embaixo. É, deixe seu like se puder, né, para nos ajudar aí a promover este e outros vídeos do canal. E compartilhe esse conteúdo com seus amigos e familiares. E diretamente aqui da Avenida Paranapanema, no bairro Nova Jet, em São Caetano do Sul, São Paulo, eu vou indo nessa. Um forte abraço a todos. Fui!